Što prije? Što je stana kužita, isto kuž kozina. No, feito. Depois já dei a figurinha ali, burro de cadê. Que lhe cortasse, mas é pidoca, para não pinar mais. Já quantas pessoas fizeram lá nesse período? Estão em verdade, meu amigo? Coitado, ninguém pensou em mim. Deve fazer isso quando dei a figurinha, não. Deixa eu ver o que é que eu vou. Cada dia ao agado trazia 2 toneladas. Depois dizem que estudam à noite, nas escutecas. Pois é, saem informados já. Já cadê? Gostaste?